E gente, tudo bem com vocês? Pra mim que sim, no vídeo de hoje eu tô mostrando aqui pra vocês a menina que humilhava a fazendeira porque ela era pobre. Então se você quer assistir esse papai nessa que eu vi também legal, e lembrando, deixa lá, você vê aqui no canal, você vai escrito e vamos pro vídeo. Olha o milho, você, olha o milho, olha o milho, olha o milho passando. Oi moças, querem milho? Não, agora vai embora. Nossa, que grosseria, Clara. Grosseria não, você viu que os milhos estão sujos? Não, tá tudo bem. Eu vou embora. Aff, odeio pobres. Olha o que você fez, Clara. É vida, sou sincera. Eu vou lá, você é muito grossa. Ah, e será que ela mora aqui? Eu vou tocar a campainha, porque o carro dela não está aqui. Será que ela saiu? Não acredito que minha amiga fez isso com ela. Não acredito que ela fez isso. Ah, ela tá ali. Deixa eu ir com minha bicicleta. Ela tá ali. Ali. Moça. Ai, finalmente eu te encontrei. Oi, desculpa minha amiga. Ela... Ai, pera que eu tô cansada. Ela é muito grossa. Sem problemas, moça. Eu sou pobre mesmo. Estou cansada da minha vida. Não consigo fazer nada. Vem pra minha casa. Meu Deus, cruzes. Rayane, você tem coragem de convidar essa menina para a nossa casa? Você virou amiguinha dessa aí? Ai, Clara, vai pra lá. Ela não é pobre. Olha, vocês se merecem. Vocês são muito chatas. Aff. Ai, Clara, pelo amor, né? Vai pra lá. Você tá deixando a Raine triste. Você não tem coragem Você não tem coragem de fazer isso com ela? Nossa. Eu não mereço uma amiga que nem você. Nossa, Clara. Eu nem pensei que você fosse assim. Você era tão doce. Agora tá virando uma chata. Só porque a rainha ela é pobre. Eu só queria comprar um milho pra mim fazer pamonha. Nossa, eu não pensei que você fosse assim. Pois pensou errado. Nossa, nem dá graça de ser sua amiga, sua grossa. Eu vou lá com ela. Olha, se você não quer, tchau. Nossa, Clara, estou sem palavras. Raine, desculpa mesmo, minha amiga. Ela é muito chata. Oi, não, tá tudo bem, sim. Eu passo por isso quase todos os dias. Então, não vai fazer falta se vocês me expulsar. Vem cá! Clara, pede desculpas pra Raine agora. Não! Como ousa? Sai da minha casa agora! Ouçando! Nossa, Clara, tô sem palavras. Por que você fez isso? Você não pode julgar ninguém pela capa. Olha, se for pra você apoiar ela, vai embora. Vai, vaza. Eu vou embora. Eu não pensei que você fosse assim. Espera! O que foi, Clara? Você tá certa. Desculpa. Você não pode falar desculpa pra mim. É pra Raine. Ok. Vem, me segue.
Pede desculpa. Anda. Oi, Raine, me desculpa. E eu, hein? Cara louco, fala espanhol sem problemas. Bom, galera, foi isso. Espero que tenham gostado. E lembrando, nunca julgue as pessoas pelas capas, tá bom, gente? Tchau, beijo, beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.